Bom, vamos para o próximo combate então. Só uma pequena informação aqui, uma pequena correção aqui para vocês que estão acompanhando aí conosco. O Kleber então está no corner azul e o Arthur no corner vermelho. O Arthur entrou de última hora no card, substituindo o atleta Maicon Siri. Então, tá aí. Kleber Pezão com os detalhes nas luvas em azul versus Arthur Rodrigues com os detalhes nas luvas em vermelho. Luta que acontece na categoria até 74 quilos. Vamos com tudo. Kleber Rodrigues versus Arthur. Os dois atletas tenta aproximação aí, o Pezão consegue um bom toque ali no seu adversário. Faz um pêndulo, tenta um upper agora o Kleber Pezão. Jab direto do Kleber, do Pezão, consegue tocar na região da linha de cintura do seu adversário. Vai conseguindo bons golpes ali. Tenta reagir o Arthur. Acabou dando um cruzado, passou no vazio. Tenta fazer uma marcação, acaba recebendo um contragolpe ali no rosto. Contragolpe de direita do Kleber. Kleber vem se sentindo mais confiante, mais confortável no combate. Consegue tocar agora o seu adversário com jab. Tenta um direto, acaba ficando na guarda. Reage Arthur, toca na linha de cintura do Kleber. Tá aí o Kleber. Combinação de golpes, acaba entrando um golpe na região da linha de cintura e entrou limpo. Interrompe ali o árbitro. Orientação ali do seu corner. Vem recebendo ali o Arthur para bater e sair. Acaba entrando agora um jab de encontro. Esquerda e direita. Acaba entrando limpo no rosto do Arthur. Boa combinação ali do Kleber. Kleber Pezão vem aplicando bons golpes ali no seu adversário. Ótima. Mais uma na linha de cintura. Entrou um direto limpo. Entrou um direto limpo. Automaticamente, alemãozinho interrompe a luta e abre contagem contra Arthur Rodrigues. Tá firme. 10 segundos para acabar o primeiro round desse combate. Tenta bater embaixo, em cima agora o Kleber Pezão. Tenta reagir ali também o Arthur, acaba ficando no vazio. Fim de primeiro round. Luta interessantíssima, categoria até 74 quilos. Kleber Pezão versus Arthur Rodrigues. Vamos ver ali o que o segundo round nos aguarda. Aguardando orientação dos professores para os seus atletas. Daqui a pouco a gente volta. Tá aí, segundos fora. Vamos para o terceiro e decisivo. Não, segundo round, calma lá. É o terceiro ainda não, estamos indo para o segundo round de 2 minutos. Kleber Pezão versus Arthur Rodrigues. O Kleber com os detalhes nas luvas em azul e o Arthur com os detalhes nas luvas em vermelho. Vem ganhando o centro do octógono ali o Kleber. Movimenta-se de um lado para o outro, os dois atletas vêm se estudando. Daqui a pouco tem um choque. Tentou, ó, acaba passando no vazio, cruzado aí do Arthur. Tá ali o professor alemãozinho conferindo ali a marcação da etiqueta azul no pulso do atleta Kleber. Parece que ela estava soltando, ele prendeu ela. Agora vamos com tudo para o combate. Tenta uma aproximação, sem muita força ali do Arthur. Faz a marcação ali com o jab de esquerda para tentar entrar com a sua direita, que parece ser mais potente. Acaba recebendo um contragolpe de esquerda do Kleber Pezão. Vem com tudo, tenta uma boa combinação Kleber, uppercut. Chama pro clinch. Tá aí os dois atletas no centro. Troca um chumbo. Dois cruzados. Vem com todos os atletas, acaba ficando uns golpes ali na guarda. Tenta uma boa aproximação Arthur, acaba recebendo um contragolpe ali na região da linha de cintura. Tentou um direto ali o Pezão, acaba ficando na guarda do Arthur. Pede para circular, bater e circular ali
o corner do Arthur Rodrigues. Está um pouco mais estático ali no octógono. Tenta fazer agora um giro, tenta circular ali. Ele que é da academia ASL Team. Inclusive está estampado ali na sua bermuda, no seu segundos fora. Quer dizer, faltam 10 segundos para acabar esse combate. Esse round. Aí, fim de segundo round. Luta interessantíssima aí entre Kleber Pezão versus Arthur Rodrigues, que você acompanha somente aqui no X1 Combat 8ª edição, categoria até 74 quilos. Daqui a pouco a gente volta para o terceiro e decisivo round. Vamos para o terceiro e decisivo round. Kleber Pezão versus Arthur Rodrigues. Terceiro round, alemãozinho autoriza, vamos com tudo. Estamos ao vivo na academia Team Maori, Contagem, Minas Gerais. Nossa, os dois atletas vão para o centro do octógono, trocação franca entre os dois. Acaba entrando um cruzado de direita do Kleber Pezão para cima do Arthur. Arthur tenta reagir agora, acaba ficando na guarda do Kleber. Vem o Arthur, na guarda do Pezão de novo. Reage o Pezão, conecta um bom uppercut. Que acaba entrando limpo no rosto ali do Arthur. Vem com tudo, esquerda, direita. Vem o Pezão, região da linha de cintura. Entra limpo no rosto agora. Tenta reagir o Arthur, entra no vazio. Região da linha de cintura, vem batendo golpes cirúrgicos e precisos ali do Pezão. Agora acaba ficando na guarda do Arthur. Tenta reagir o Arthur. Mais uma vez, fica ali para dentro da guarda do Kleber Pezão. Interrompe ali o alemãozinho. Volta de novo para o combate. Tenta um uppercut. Os dois atletas. Trocação franca no centro do octógono do X1 Combat. Tenta um cruzado de esquerda e de direita e os dois acabaram passando no vazio. Tenta reagir ali, tenta revidar o Pezão. Linha de cintura, os dois atletas tentam um uppercut, cruzado. Vem com tudo, vem pra cima o Arthur. Precisa pontuar nesse round. Recebe um contragolpe agora do Pezão. Minha nossa, que luta, hein? Que luta. Linha de cintura e quem bate na linha de cintura é o Kleber. Tenta reagir ali, tenta revidar o Arthur. Mais uma vez, interrompe ali o alemãozinho. Boxe. Terceiro e decisivo round. 10 segundos para acabar. Agora sim acabar o combate. Tenta um cruzado de esquerda e de direita. Pendula o Arthur. Tenta aproximação. Se afasta dele ali o Kleber Pezão. E é fim de round. Fim de luta. Daqui a pouquinho conheceremos o vencedor deste combate. Não saia daí. X1 Combat, 8ª edição. Ainda hoje teremos Muay Thai, Nogi, MMA Amador, Muay Thai Profissional, Muay Thai Amador, Muay Thai Profissional e MMA Profissional. Daqui a pouquinho o resultado do vencedor deste combate para você. Vitória por decisão 1.